bonita a paisagem. Pai, meu amor, eu também amei vocês. Permaneçam no meu amor. Pedimos perdão pelas vezes que a falta de amor e compreensão se tornaram a causa das separações, divisões, desuniões dentro das nossas famílias, pelos conflitos entre pais e filhos, incompreensões. Piedade, Senhor, tem piedade. Ponho a minha confiança no Senhor, da esperança sou chamada a ser sinal. Seu ouvido se inclinou ao meu clamor e por isso respondi: aqui estou, aqui estou. Eis-me aqui, Senhor, eis-me aqui, Senhor, pra fazer sua vontade, pra viver do seu amor, pra fazer sua... É o jegue. É o jegue. É o jegue. Não é? Vi as formiguinhas no chão. E borboleta voando. Borboletas voando. Passarinho. Eu vi o jacaré lá no rio. Jacaré? É mais jacaré. Eu vi os peixes dentro do rio. Peixe. Os peixinhos. Peixinho, eu não vi. Mas dizem que tem peixinho aí. Tem. É. Peixinho, não é? Goba. Tem cobra, tem? É, cobra tem também. Cobra. Mas eu não vi cobra não, porque eu tenho medo de cobra. Capivara. Capivara. A capivara. Tem pratinho aí, ó. Por isso que tá tchau aqui vazio aqui, ó. Aí você quer. Valeu. Chaminé, sai uma sacinha assim, batia na portinha, deste jeitinho assim, toque, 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 toque.
Rapaz, a cada vai vem, né? Convidamos uma jovem e um jovem com várias revistas coloridas, mostrando a beleza do mundo, aquilo que nos engana, aquilo que nos vai desce. Essa jovem, ela só gosta do que é bom, de coisas raras. Porque o Senhor vai derramar o seu amor. Os missionários serão abençoados. Porque o Senhor vai derramar o seu amor. Derrama! Derrama, Senhor! Derrama, Senhor! Derrama sobre ele o seu amor. Sobre ele o seu amor. Boas. E por isso, essa pessoa humana é hoje comercializada e fixada na sua dignidade. Tantas mulheres que são reduzidas a simples objetos. Mãe de Jesus, Santa Maria, caminhada da igreja, uma caminhada com Cristo. E essa maturidade só se dá depois do crisma, depois que ele é preparado para o crisma, é que ele assume a sua responsabilidade como cristão, como aqui, ó, esses dois pratos, esses dois pratos também, ó, é pro padre, viu? Lá já tem dois pratos. A igreja da Marta foi feita